Pessoal, vou estar passando para vocês aqui uma dica simples e fácil para vocês absorver, entendeu? Estudar essa técnica, bem simples. Ó, grande maioria das pessoas que tocam pandeiro, elas costumam tocar dessa maneira aqui, ó. Que eu vou mostrar para vocês agora. Certo? Erguendo essa posição aqui do braço, certo? Dá o abafado aqui embaixo aqui nos graves com o polegar, certo? E mais um detalhe, geralmente as pessoas costumam usar essa região do pandeiro aqui, ó, sempre levando ele para baixo, para dar aquela cadência no pandeiro, certo? Eu vou estar passando para vocês um modo aqui, ó, mais prático, menos cansativo, certo? E o som do pandeiro em si, ele limpa muito mais, dessa maneira aqui, ó. Certo? Você vai utilizar mais essa parte aqui, ó, e dedo, ao invés disso, para buscar o som do guizo, certo? Beleza? Valeu!